Vocês, espero que vocês estejam bem. Gente, agora são 2 horas da manhã e estou aqui iniciando mais um vlog, um trip, que nem falam, é muito chique. Estamos indo conhecer uma praia que fica, o nome da praia é Shirahama, é passando mais lá de Mie, sentido Kanagawa, tá bom? Estamos aqui na parada de Toyohashi. Bem bonitinho esse banheiro aqui. Vou conversando com vocês porque eu tô com medo aqui. Quero tomar um café. Espera. Olha aqui. Que bonitinho esse carrinho. Se as crianças tivessem acordado, ia falar pra eles. Tirarem uma foto. Quero um café quente. Ai, as maquininhas só tem coisas geladas. Não tem bebida quente. Queria uma bebida quentinha agora. Ai, por aqui, muito bonitinha. Acho que de dia ia ser bem legal aqui. Tem uns banquinhos para você sentar fora. Ai, eu tô perdida aqui. Tobi, tudo bem com vocês? Espero que vocês estejam bem. Fala oi, Rio! Mika Kaito! Fala bom dia! Bom dia! Fala bom dia, Mika! Bom dia! Bom dia, Kaito! Kaito! Fala bom dia! Fala bom dia, papai! Gente, que aventura! Que aventura! A gente veio na praia perto de Kanagawa, e eu achando que a gente ia para Wakayama, mas não, era Kanagawa, e a gente veio na praia não sei, um nome muito difícil, vou colocar aqui na tela, tá bom? E também vou colocar aqui embaixo na descrição, tá? Então quem quiser vir para cá, tá? É só vocês clicarem que o Google Maps vai guiar vocês, tá bom? Agora são 7 horas da manhã, a gente saiu de casa meia-noite e a gente veio por baixo. O marido dirigiu um pouquinho. Para de ficar brigando. O marido dirigiu um pouquinho, depois eu dirigi um pouco. Aí agora ele chegou aqui.
São 7h50. E a gente agora vai se trocar e já ir logo pra praia, porque o sol de 7, 8, 9 horas da manhã é bom. Depois das 10 já fica muito quente. Então, simbora, Mica. Vamos nos trocar. Não, ah, é. Nossos animaizinhos ficaram na casa da minha amiga, né? Amiga, muito obrigada se você estiver assistindo esse vídeo. Estacionamento, a gente pagou 1.000 ienes e tem trocador e lugar de tomar banho, a gente tem que pagar 300 ienes. Ai, todo mundo já se trocou. Todo mundo tá pelado. Todo mundo tá pelado. Tá animada, Mica? Eu vou usar o rosa. É, o papai comprou um óculos de mar. Ele, na verdade, ele me disse assim, tem um óculos, eu comprei um óculos de praia pra você. Eu falei, óculos de praia? Eu falei, ah, tá bom, né? Eu achando que ele tivesse comprado um óculos de sol, assim, pra mim, pra usar na praia. E não, era um óculos de mar pra mergulhar. É um preto com rosinha. E, ai, tem vários pescados aqui, olha ali como o pessoal tá pulando. Nossa, quero ver a gente subir tudo isso aqui depois. Podia já ter trazido as cadeiras. Ai, pelo jeito a gente viu ali que a praia é calminha. É que na primeira que a gente parou, que chama Shirahama, ele tem ondas muito fortes. E para as crianças não é legal, né? Ai, vou mostrar, vou virar a câmera para vocês. Chegamos na prainha, desse lado está bem lotado, olha, tem bastantes barraquinhas e a vista daqui está muito linda. Gente, a água é bem limpinha, só aqui, aqui é um pouquinho mais sujinho, sujinho, diga assim, tem algas, né? As crianças já estão lá na frente, nem esperaram a mamãe. O que, que você achou? Nada? Não. Eu achei isso, olha. O que, que você achou? Olha. Deixa eu ver. Claro, se não tiver nada dentro. Ai, meu Deus, tem uma concha. A concha cai. Vem, Mica, vem cá então. Eles já estão mergulhando já. Nossa, tá muito bom, tá muito bonito. Mas tem bastante, olha aqui, essas alguinhas. Mas tudo bem. E aí, vocês gostaram da praia? Não muito. Não é lixo, filho. É alga. Oh, oh, oh. Ah, verdade, tem algumas coisinhas aqui. Esse, ó, esse. Né? Não moro por isso. Vem cá, então. Vem nada. Nada pra cá. Nada. Eu tô com o celular aqui. Espero que ela não caia na água, porque apesar de ele tá marcado que ele é a prova d'água, né? Vai que, né? Ai, que pifa e a gente não consegue mostrar esse vlog. Nossa, mas a água tá muito limpa, muito limpa, muito gostosa. Limpinha, limpinha não, gente, porque ó, eu tô falando a verdade, ó, tem várias conchinhas, madeirinhas, alguinhas. Mas a água é clarinha, né? Porque a areia também é clara. E tem bastante gente aqui, ó. E aqui, a gente veio, tem várias praias beirando, né? Mas aqui parecia ser mais calminha e mais rasinha para as crianças. As crianças adorou, né? A gente vai aproveitar. Vou tirar bastante foto. Aí vocês me seguem lá no Instagram, tá bom? Vou postar várias coisas para vocês por lá também. Thank you.
a felicidade do menino ver a onda. Aqui, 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 ó. Vem cá, então. Olha, para as ondas. Aqui, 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 ó. Vem aqui, vem. Pra cá tá... Tem mais ondas. Aqui, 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 aqui. Ah, pra lá. São 11 horas e eu estou morrendo de sono. Pedi pro marido, vamos pro carro dormir um pouquinho. A gente vai tomar um banho. Oh, meu Deus. E foi sofrido subir as escadas ali. O marido vem com as coisas. A maldade. Vamos pro canal do outro lado. Ai, é coisa do papai. Cara de bravo. É coisa do papai. Fala assim. Pra não avisar a Mica. A Mica tava indo sozinha pra frente. E foi, filho? Tá coçando? Vou passar remedinho. Não quero mais tomar banho. Tá bem quente. Procurei um sukiá pra gente comer. É uma rede, um restaurante. Que é bem baratinho, vende comida gostosinha, quentinha. Então a gente vai comer aqui no sukiá. Da praia onde a gente estava deu acho que 9 minutos. Isso é muito bom, né? Porque ficar comendo no combine também. É, às vezes você vai e não tem coisa gostosa, né? A gente vai comer aquele sukiá. E depois vamos ficar aqui um pouquinho. Que tem um parque aqui na frente. Este daqui é meu prato, vem arroz, caipirinha e três tipos de queijo. O do Diego também. Não tem nenhuma cebola. O do Diego é tradicional, é arrozinho com carne. Eu ganhei cebola. Ai, cadê a Mica? Mica! A da Mica é esse pratinho aqui, que ela gosta. Eu tô com medo, só com cebola. É carne moída, aí o do outro lado é carê, mas olha aqui o prato do papai. Meu Deus, parece um vulcão.